Internacionalmente conhecida como o jardim ou a pérola do Atlântico, poucos sabem é de que modo o epíteto se aplica igualmente à riqueza das espécies submarinas da Ilha da Madeira, onde flores aquáticas e coloridos animais se substituem aos homónimos terrestres. Submerso, o visitante, seja cientista ou simples turista, vê-se rodeado de uma paisagem quase árida de negras rochas vulcânicas, onde passeiam vários peixes típicos deste oceano, comuns a todas as zonas costeiras europeias e das costas mediterrânicas, razão pela qual não nos debruçaremos especialmente sobre elas. Vamos, sim, procurar as particularidades de algumas espécies mais raras e interessantes, mas de difícil observação, dado o seu tamanho diminuto. As solinhas, botos podas, pertencem à família dos peixes achatados, como os linguados, procurando nos fundos arenosos o seu alimento e proteção. Para além do formato do corpo, que constitui uma forma de camuflagem importante, possuem um mimetismo, isto é, a capacidade de mudarem de padrão e de cor, que as esconde ainda mais dos predadores. Por uma razão desconhecida, os machos têm os olhos mais separados e as fêmeas mais juntos, embora não pertençam a espécies diferentes. As moreias protagonizaram durante muito tempo alguns dos mitos sobre animais marinhos que povoavam o imaginário popular, sendo-lhes atribuídos poderes maléficos especiais e capacidades muito para além das reais. No entanto, mesmo de noite, quando caçam, são animais inofensivos e, se não forem molestados pelo homem, não atacam. As suas raras mordeduras são desagradáveis, pois possuem nos dentes bactérias que infetam as feridas. Existem várias espécies no arquipélago, sendo a moreia preta, Morena augusti, a mais comum. Esta moreia serpente, com dentes de vidro, em Quelucora e Anatina, embora parecendo ainda mais agressiva, é, no entanto, muito menor que as outras, manifestando-se apenas por receio da nossa aproximação. Os dentes compridos e finos são utilizados para comer moluscos, como polvos e chocos. As raias são peixes aparentados dos coalos ou tubarões, por causa do seu esqueleto cartilagíneo. Alimentam-se de moluscos bivalves, como mexilhões, que farejam junto ao fundo. Na Madeira existem várias espécies, desde as raras e enormes mantas até aos mais comuns ratões e raias águia. Estes possuem espinhos venenosos na cauda que atiram em caso de agressão. A picada é extremamente dolorosa e os picos, cobertos de barbelas, dificilmente são extraídos. No entanto, os ataques são muito ocasionais e apenas quando os animais se sentem molestados. As termélidas são outra variedade que, para se defenderem ou atordoar as presas, emitem uma corrente elétrica que pode ir até 220 volts. Na realidade, cada descarga
consiste num grupo de 3 a 5 emissões que dura menos de uma centésima de segundo. Esta particularidade fez com que também fossem apelidadas de raias elétricas. As raias borboleta são espécies tropicais que podem atingir uma envergadura de 2 metros e são extremamente graciosas a nadar. Têm uma cauda reduzida, igualmente com 2 pequenos espigões. Os meros são dos maiores peixes que podem ser vistos no Atlântico. Chegam a atingir 1,60 m e viver 40 ou 50 anos. Como os outros da sua espécie, mudam de sexo. Começam por ser fêmeas e, quando atingem os 80 centímetros, mudam para machos. São animais muito dóceis, que podem ser domesticados, habituando-se à presença do homem. Esse facto quase levou à sua extinção, pois, sendo a sua carne muito apreciada, foram impiedosamente massacrados por caçadores submarinos que neles viam presa fácil e lucrativa. Na Madeira, foi criada a reserva do Garajau para proteger estes animais, o que não tem impedido que caçadores furtivos façam as suas matanças por falta de fiscalização efetiva. Os charuteiros, ou lírios como são chamados nos Açores, são muito parecidos com pequenos atuns, não pertencendo, no entanto, à mesma família. Na realidade, estão mais próximos das rémoras, os companheiros dos tubarões e outros grandes peixes. Viajam em grupos junto à superfície, onde apanham as suas presas. No Garajau vivem permanentemente alguns casais de peixe-cão, Pseudolepidaploes scrofa. Estes devem o seu nome à dentição protuberante, que é ainda mais saliente nos machos. A sua cor é igualmente mais densa que a das fêmeas, que têm geralmente a cauda amarela em menores dimensões. Nessa espécie, as maiores fêmeas da área mudam de sexo no final do ciclo de vida. A garupa da família dos grandes meros, os serranídeos, mas raramente atingem mais de 40 centímetros. Os seus olhos emitem uma iridescência que pode ser observada com a incidência da luz. São hermafroditas, isto é, produzem ovos e esperma, e quando se reproduzem têm de decidir qual dos dois é o macho ou a fêmea. Os peixes-papagaio vivem nos mares quentes de todo o mundo, alimentando-se de coral e algas que arrancam com as suas mandíbulas poderosas. Aqui são chamados de budião, confundindo o seu nome com os budiões do continente. Nos Açores chamam-lhes vejas. Esta espécie, Sparisoma cretense, tem a particularidade de ser a única em que o macho é menos vistoso, apenas cinzento, sendo as fêmeas vermelhas e amarelo vivo.
Este estranho peixe da família dos bodiões é chamado impropriamente na Madeira de peixe-papagaio, talvez por causa das suas cores e comportamento irrequieto. Este facto provoca alguma confusão na denominação em relação ao animal que vimos anteriormente. Vivem junto ao fundo arenoso, onde se enterram quando ameaçados. Os cavalos marinhos, dos peixes mais graciosos que existem em todos os mares, são muito difíceis de ver por causa da sua camuflagem e timidez. No entanto, ainda podem ser encontrados na Praia dos Reis Magos, neste arquipélago, embora se tema que a marina, para aqui projetada, destrua o seu habitat e o de muitas outras espécies focadas neste filme. A particularidade mais curiosa dos hipocampos é o da fêmea depositar os ovos numa cavidade abdominal dos machos, de onde nascerão os juvenis. Conseguimos filmar um macho no momento do nascimento dos seus pequenos filhos. O peixe escorpião da Madeira, Scorpena madeirensis, aqui chamado de rucás e noutros lados de rascaço, não existe apenas nestas ilhas, mas igualmente nos Açores, Canárias e costa do Senegal. Possui as típicas espinhas dorsais venenosas que lhe dão um nome e que provocam dor quando tocadas por engano. Os peixes da família dos pumacentrídeos incluem muitas espécies dos mares quentes e temperados, dos quais os mais conhecidos são os peixes palhaços das anémudas. Nesta zona, vivem as comuns castanhetas. A baia, de cores acastanhadas, e a preta, com as suas manchas de cor azul, fluorescente no corpo negro azeviche. São muito semelhantes às espécies que vivem no mar Mediterrâneo, que, no entanto, se foram transformando ao longo dos séculos em animais particulares. Os caboses, conhecidos na Madeira por velhas, são os mais evidentes representantes da família dos blenítios. Vivem junto à superfície em pequenas cavidades rochosas, não atingindo mais de 25 centímetros. Alimentam-se de plantas que raspam das rochas. Uma das espécies mais curiosas na região é o chamado papa-tabaco, Uranoscopus scaber. Os anglo-saxónicos deram-lhe o nome mais apropriado de Stargazer, ou seja, adorador das estrelas, na posição dos seus olhos. Está quase sempre escondido na areia, o que dificulta a sua observação. Os opérculos das suas galras são providos de espinhos venenosos, daí o cuidado com o manuseamento. É da família do peixe-aranha, mas menos venenoso. Nas águas do arquipélago existem várias espécies de moluscos, como os polvos, os chocos e as lulas. Os primeiros areiam pela caça indiscriminada a que são sujeitos. Pertencem ao grupo dos cefalópodes, que são animais muito inteligentes. Comuns nas águas mais quentes das Caraíbas, do outro lado do Atlântico, os corais negros formam vastas florestas, geralmente a grande profundidade a partir dos 30 metros. Também podem ser encontrados dentro de grutas e recantos muito abrigados. Recentemente foi descoberta, na Baía de Machico, uma impressionante floresta destes corais, que, aproveitando as boas condições climatéricas, fomos explorar. Presos às rochas encontram-se pequeníssimos animais brancos, os tunicatos. Alimentam-se filtrando da água os micro-organismos que lhes interessam.
Para os conseguirmos filmar, utilizámos objetivas especiais macro de grande ampliação, pois apenas têm 3 mm de tamanho. As grandes anémonas coloridas da espécie Telmactatis cricoides encontram-se nas águas atlânticas, especialmente nas Caraíbas. Na Madeira e Canárias, a espécie é de maior tamanho, atingindo até 20 cm. Podem ter várias cores, sendo as mais comuns a cor-de-rosa, a amarela, a ferrugem, a vermelha e a branca. Por entre os seus grandes tentáculos em forma de dedo, vivem em simbiose camarões, que vão do minúsculo arlequim, torambonenses de 2 cm de tamanho, ao interessante camarão limpador, Lismata grabami, que se dedica a limpar os parasitas dos peixes e moreias com as suas pinças brancas, daí o seu nome. Encontram-se sempre aos pares e podem igualmente viver em fendas de rocha, onde os clientes os procuram para a desparasitação. Estes lavagantes das Antilhas vivem especialmente nas Caraíbas do outro lado do oceano, mas igualmente em São Tomé, Cabo Verde e Canárias. Ativos de noite, apenas se podem observar em grutas ou zonas escuras. O camarão-dourado, Stenopus ispidus, também só está ativo de noite ou em grutas. Parece um camarão limpador, com as suas antenas brancas, mas na realidade ninguém o viu nessa função até agora. Parapândalos narval é um camarão que os madeirenses comem apanhando-os em covos a grandes profundidades. Filmámos a espécie numa gruta. É um dos casos de animais que vivem em profundidade e perto da superfície nas cavernas. A mancha azul que vemos são os ovos. Thank you.
Camarão dançante foi o nome que puseram a este animal por causa dos seus movimentos desencontrados. Vive em ambos os lados do Atlântico. Esta espécie, Natofulum elegans, não tem nome em português. Os anglo-saxónicos chamam-lhe bumblebee shrimp, ou seja, o camarão zangão, pela sua semelhança com aquela espécie de abelha.